Excelente apartamento na Pituba, de primeira qualidade até as portas, vista maravilhosa. São 3 quartos, todo ele no piso porcelanato, de primeira qualidade, com essa vista que você chega na sala deslumbrante. Essa é a primeira sala. Aí depois tem a segunda sala com outra janela. Enorme o apartamento, espaçoso até demais. Dessa sala você tem a visão da outra sala com aquela vista linda para o mar. Aí vem aqui para o primeiro quarto, onde tem a vista totalmente para o mar. Mais uma vez, com armários embutidos. Saindo, você tem o outro quarto também com a mesma vista para o mar, ventilado demais, super ventilado, armário embutido, piso igual da sala e dos quartos. Vim para a circulação, aí tem um sanitário social, perfeito estado. Lindo e maravilhoso. O apartamento fica no 16º andar. Banheiro social aqui todo perfeito, sem nada a fazer. Aí depois vamos para a suíte. Começa daqui a suíte, com ar-condicionado, armário, ó, piso igual. A vista idêntica aos outros quartos e a sala. Aí nós voltamos aqui para a suíte. O sanitário da suíte perfeito. Bom, aqui a parte da cozinha. Enorme a cozinha, quadrada, grande, espaçosa, clara. Depois vem a área de serviço. Enorme a área de serviço também, é tudo espaçoso nesse apartamento. Ó, quarto de empregada, perfeito. Sanitário de empregada, perfeito também. Saindo daqui, área de serviço e cozinha, desta forma.